Todos sofreram as consequências da guerra. Todos os cantos do mundo foram afetados. A determinação humana nos fez lutar em lugares que sequer haviam sido desbravados. Nós sempre demos um jeito. Fosse de escalar as montanhas dos Alpes ou de voar pelo céu. Diziam que essa seria a guerra que acabaria com todas as guerras. Mas sempre me pergunto se um dia veremos o fim da ambição humana e da nossa sede de destruição. Está tudo bem? Estamos prontos para cortar a bola. Uau! São incríveis. Sim. Foi uma época incrível. Você ficava bem bonito com esse uniforme. Não sou eu, é o Mateu. Ah, claro. Desculpe, pai. Leve o tempo que quiser. Não, não. Tudo bem, tesouro. Está na hora de eu te contar o que aconteceu com ele. Foi durante nossa última batalha juntos. Alguns dias após nosso aniversário de 21 anos. O batalhão do meu irmão recebeu a missão de capturar um forte entranhado no território inimigo. Eu não iria com ele. Fazia parte de uma unidade especial, com uma missão diferente. Nossa tarefa era apoiar o batalhão do Mateu. Éramos uma unidade orgulhosa. Fomos vitais para a Itália. Os Arditi.
aggiornati! Enquanto Mateus seguia em frente, eu precisava lutar para subir ao trem e eliminar tudo que ameaçasse essa unidade. Seu devido a essa história ficar mal. Não se preocupe. Eu usava uma armadura completa. Além disso, os Arditi eram voluntários orgulhosos. Faríamos qualquer coisa para ele. Havia uma igreja no início da subida, fortificada por tropas inimigas. E eu tive que lutar contra eles primeiro. Adosso, adosso! Não lasciamo il campo! Adosso, adosso! Não lasciamo il campo! Thank you.
Adosso, adosso! Non lasciamo gli scampo! Avvio, amico! Depois dos lança-chamas, só restaram alguns soldados. Finalmente, a igreja seria a nossa. De artilharia bombardeando a nós e a unidade de Mateus. Eu precisava destruí-la. Ele ainda estava seguindo para o forte. Exato. E eu precisava garantir que ele chegasse lá.
europeu e toda a ofensiva italiana estariam em perigo enquanto aquela arma de artilharia estivesse ali. Eu tinha que destruí-la. Thank you.
Lanciamo quel pezzo d'artiglieria! Thank you.
merda! Attenzione! Tu sei pronto? Que meus homens estariam seguros era explodir a artilharia. Andiamo, amico! Va avanti! Carica! Foi uma das minhas melhores lembranças da guerra. Mas não havia repouso. Eu podia ver uma arma antiaérea próxima derrubando nossos aviões. Era o meu próximo alvo. Così! Avanti, forza! Avanti, forza!
tropas austro-húngaras. Eu teria que acabar com elas para poder usar a arma. Contra todo um esquadrão de bombardeio inimigo. Eu precisava derrubar todos eles. Não havia reforços. Se aqueles homens morressem, nosso avanço seria completamente interrompido. E eu teria perdido Mateo. Depois que os primeiros caíram, eles começaram a mirar em mim. Mas eu tinha que defender Mateo. Eu precisava resistir. Esquadrão de bombardeio inimigo. Eu precisava derrubar todos eles. Não havia reforços. Se aqueles homens morressem, nosso avanço seria completamente interrompido. E eu teria perdido Mateo. Depois que os primeiros caíram, eles começaram a mirar em mim. Mas eu tinha que defender Mateo. Eu precisava resistir. Esquadrão de bombardeio inimigo. Eu precisava derrubar todos eles. Não havia.
havia reforços. Se aqueles homens morressem, nosso avanço seria completamente interrompido. E eu teria perdido o Mateo. Depois que os primeiros caíram, eles começaram a mirar em mim. Mas eu tinha que defender Mateo. Eu precisava resistir. Quando levantei, pensei que tinha morrido e ido para o inferno. Eles explodiram a montanha. Eles nos condenaram. E a si mesmos. Meu Deus, Mateo. Tinha de encontrá-lo. Então entrei naquele inferno. Não tinha outra escolha. Precisava encontrar o Mateo. Ele podia estar em qualquer lugar. Foi reagir. Diversos de nossos homens estavam encurralados. Eu precisava salvá-los.
aqui! Nós já podíamos ouvi-los antes de vê-los. Veículos blindados saindo do forte inimigo. Mas você não estava mais com seu equipamento. Havia caixotes de armas inimigas nas cabanas. Nós pegamos tudo e nos preparamos. Força de vontade. Eliminamos o poder de fogo deles. As cabanas estavam seguras e eu precisava seguir em frente. Você não contou. O Mateu estava em alguma das cabanas? Não. Os homens disseram que a unidade dele estava mais à frente. Precisava me convencer de que eu não estava morto. Como
Fumo quente. Fogo? Fogo. Toda parte. Precisava me convencer de que eu não estava morto. Como que? Fogo. Fogo. Pedaço de mim queria sair das trincheiras, mas eu podia ouvir gritos em italiano. Sabia que meus amigos estavam presos. Por onde eu virasse os olhos, tarde demais, me senti sozinho entre fantasmas. Após algum tempo, nem conseguia mais olhar para os corpos. Ele tinha que ter alcançado o forte. Yeah.
Duas maneiras de entrar no forte. Eu poderia seguir pelos túneis subterrâneos. Ou poderia seguir pela superfície. Dar a volta no forte e entrar pelos fundos. Não havia entrada pela frente? Eu não tinha mais minha armadura. Era impossível. Thank you.
Não sabia por quê, porém sentia que Mateu não estava lá. Ainda penso naquele campo, todos os dias. Quase tinha desistido de procurar. Comecei a ter esperança de que Mateu tinha escapado. E então? Não! Não! Você está me ouvindo? Você... Você... Está aí. Ele nunca envelheceu. E aqui estou eu, ainda. Quem decide essas coisas? Buon compleanno, Mateo.